Bom dia, moço. Bom dia. O Que bom médium que. ainda se atrapalhando todo, é? Oi? O médium anda se atrapalhando todo, menino. Ele Mas. esquece Eu tinha. que nós, entidades, nós temos parcerias. E muitas vezes pode acontecer como aconteceu agora, e isso é bom ficar gravado para as pessoas, para os médiuns, de sentir a energia de uma entidade e o manifesto for outra, não é assim que vocês falam? É verdade. A vovó Zula, essa entidade trabalha com suicidas. Sim. Eu, Rosa Caveira, tenho um trabalho similar. Digamos que, não por ela ser preta velha, porque aqui vocês têm uma hierarquia um pouco conturbada das coisas, mas eu sou uma, como vocês dizem, uma auxiliar desta entidade. Interessante a O forma como médium acontece. pensava que quem iria se manifestar seria a preta velha, não é isso? É verdade, sim. Fiquem à vontade e vamos ao trabalho. Lembrando e pontuando, ou acentuando as pessoas que ouvem, que eu sou apenas mais uma que está tentando uma Rosa Caveira. Existem vários graus, sobre graus, falanges, subfalanges, legiões que seguem ordens. Filodoutrinárias, herméticas, teosóficas, filosóficas, religiosas, restritas, cheias de dogmas, sofismos, dentro do que as pessoas acreditam que a Rosa Caveira deve se pôr, deve se transvestir e deve ser. Eu talvez agrade algumas egrégoras, perdão, conscienciais e outras não. Mas como o trabalho aqui não é para agradar, é para esclarecer através da reflexão una de cada um, vamos seguir adiante. Vamos sim, Dona Rosa. E muito obrigado por mais essa oportunidade. Dona Rosa, eu recebi aqui uma pergunta de uma irmã Sim. chamada Alda Figueiredo. Ela perguntou quais são as funções sexuais no processo de cura, como elas se aplicam. Acredito que a pergunta. Lembrando que o sexo, ele é mais feito pelos órgãos genitais. As funções sexuais são mais proferidas pela glândula em termos vibracional, em termos vibracional, que envolve todo o sistema límbico. Seria a glândula pituitária. Isso eu estou falando em tônus vibratório, não propriamente orgânico ainda. Ainda. Vamos deixar isso muito bem esclarecido para as pessoas que confundem muitas vezes. Dá uma asinha como se medicar com a energia do outro parceiro. Ou assim vice-versa. O sexo é uma modalidade incrível de auto-encontro e autoconhecimento, de curar-se ao ponto de instigar ao outro, parceiro ou parceira, o auto-reencontro e a cura também. Se nós entendermos que o corpo humano é um mecanismo cheio de fios, meridianos, e esses meridianos estão potencializados com fluxos de energia, e por que não dizer também certos refluxos em alguns pontos do corpo? Nós entendemos que quando a pessoa faz amor, não apenas sexo, com os órgãos genitais, ela está sugando, no bom sentido da palavra, energias prana e cósmicas revigorantes a toda a sua estrutura psíquica e energética, em todas as nuances que envolve o energismo em equilíbrio ou para
e o energismo em harmonia ou para envolver sadios pensamentos, sentimentos e emoções. E assim, a pessoa vai se autocurando, porque vai se fortalecendo as suas bases, ocasionando em si mesma um senso, um consenso com todo, senso consigo mesma e um consenso com todo, de segurança, de autoafirmação sem fazer força. O que que é uma autoafirmação sem fazer força? Um afago, uma graciosidade, um afeto para consigo próprio, nada mais é do que uma prova de amor que vai além do sexo, mas vai a quem, perante um casal, possa materializar amor. Fazer sexo usa-se muito mais os órgãos e suga-se muito mais o mental, emocional e sentimental. Fazer amor usa muito mais os sentimentos para equilibrar os pensamentos, para pacificar as emoções e, assim como uma instrumentária, apenas usa os órgãos genitais. Está mais claro? Sim, senhora. À vontade. É um Ok. prazer falar com você, viu, João? Muito obrigado, dona Rosa. Para mim também é um prazer falar com a senhora. Já que entramos nessa questão, Repita de novo, que a sua voz saiu toda cortada. também para Fazer mim é. bem feito para as pessoas escutarem, tanto eu como você. Com certeza. É um prazer Sua falar voz com é a bonita, senhora gosto também. dela. Obrigado. Já que entramos nessa questão, eu acho que a senhora poderia falar um pouco a respeito da utilização dos chakras, porque tem uma pergunta da irmã Sueli que gostaria que, se fosse possível, que a senhora falasse um pouco dos chakras, sobre a mediunidade e sobre os processos e funções deles. Seria possível, dona Fugiria muito do nosso contexto, dessa vez não. Rosa? Ok, então deixa eu pensar. Mas, para os próximos, nós vamos falar sim. Mas Entendo. eu posso falar dos chakras no contexto envolvendo a troca da energia do ato apenas sexual, que é para dar uma asinha para se aliviar, e do ato de fazer amor de uma forma sensual para Sim. com o parceiro ou parceira em si. Isso eu Entendo. posso dar uma pincelada se assim você desejar. Por favor, dona Rosa. Quando você faz apenas sexo para aliviar o corpo, você está trabalhando com agonia. Você está trabalhando profundamente com a melancolia, com a robotização gélida, menopáusica, dos sentidos. Porque você, com todo respeito aos ouvintes, só quer meter ou ser penetrada. Isso que eu estou falando em termos psicológicos. Eu não estou falando de tantrismo, não estou falando de sexologia, não. Estou falando de uma forma mais compreensiva às pessoas, ok? Ok, sem problemas. Então, quando você faz apenas sexo, eu vou falar como os seres humanos falam, alguns, né? Que tem pelo menos um pouco de sensibilidade física. Nossa, como foi gostoso, você me deu muito prazer. Ui, que delícia. Não passou 3, 4 horas, se não for quase meia hora depois, a pessoa já começa a sentir uma espécie de gastura energética, de um vazio energético. Porque o quantum vibracional de chakras a chakras em si, do corpo duplo etérico, está totalmente desequilibrado. Porque você usou só os chakras inferiores. E os mesmos chakras inferiores sugaram as cotas vibracionais dos chakras superiores. Mas eu vou simplificar. É como se o chakra básico, vou dar o linguajar espírita, que é mais Por favor. universalizado aqui no Brasil. O básico, o esplênico e o solar vampirizasse o cardíaco, o laríngeo, o frontal e o coronário. Quando isso acontece, não dá uma saciez
dá uma espécie de relaxamento muscular. Por quê? Porque você apazigua as emoções. Mas isso não quer dizer que você abranda os sentimentos e a doutrina disciplina os seus pensamentos. Tanto é que logo depois a maioria dos casais que só dão mazinha querem mais. E quando não se identificam com seus aparelhos, parceiros, vão fazer o quê? Procurar na rua. Se não for sexualmente, vão pelo fascínio, pela luxúria, pelo imaginário do pensamento, pela lacuna que está nos sentimentos, desejar a mulher alheia ou o marido das outras. Estou sendo mais direta. Bem direto, dona Rosa. Então, são coisas muito simples. Falar da energia sexual para qualquer pombagira de qualquer nível é muito simples. Porque para ser uma pombagira necessita estudar muito sobre isso. Não do ato mecânico sexual, mas de todos os processos energéticos, de todo o processo psicológico que é envolvido. O dia que o ser humano entender que o ato sexual é uma das ferramentas mais poderosas para o equilíbrio do psiquismo humano, muita coisa vai mudar. Lembrando que o ato sexual é envolvendo amor. E para fazer amor hoje, você precisa sair do ato sexual. Você precisa deixar de ser um ser pensante, um ser que sente, um ser que se emociona de uma forma casual em sua própria vida. Como se fosse um acaso. Vocês não se conhecem. Então, o grau de sensibilidade é muito baixo, mas o grau de acessibilidade, de ser acessível às coisas da carne, é muito alto. Vocês precisam ser mordidas para dizer ai. Verdade. Vocês precisam ser arranhados para dizer ui. Eu estou falando para os adultos, então creio eu que vão entender, não é? E se não entender também, tempo ao tempo. À vontade, menino. Então, falando de uma forma positiva, quando existe o ato de amor, todo distúrbio energético, ele parece que existe, acontece o equilíbrio. Seria algo Quando assim? existe o ato do amor, que não precisa ser cronometrado pelo relógio, não precisa ter posições tântricas, magísticas, iniciáticas, não. Mas quando é feito com amor, pode ser homem com homem, mulher com mulher, como vocês entendem aqui, não é? Sim. Hétero, não importa o parceiro, mas quando é feito com amor, com doação, com a entrega da doação, um para com o outro, e existe um consenso nisso, todos os chakras são utilizados em luz. Eu vou tentar falar de materializar amor como se fosse lâmpadas. Quando você faz sexo, cada chakra é uma usina de energia, ok? Ok. Imaginamos que cada chakra, os sete chakras que você conhece aqui, os principais, que vocês acham que são principais, cada chakra é uma usina que tem uma lâmpada. Nem vou falar das cores, mas a lâmpada. Quando você só faz sexo, as lâmpadas do chakra básico, esplênico e solar ficam bem iluminadas. Só que para acontecer esse bem iluminadas, elas vão puxar não de fora. Elas vão recorrer ao próprio energismo que está lá dentro. Então vão puxar dos chakras superiores ou dos outros mais acima, cardíaco, laríngeo, frontal e coronário. Isto dá um desgaste psicológico muito grande. É como se você limpasse a sujeira com algo mais sujo ainda. Você entende? Nossa, não imaginava que fosse tamanha a proporção assim. Agora, quando você faz amor, repito, que não é algo que envolve cronometrar no relógio. Não precisa ritualísticas para fazer amor. É fazer amor. Doar amor ao outro, querer que o outro tenha um prazer não só de ser penetrado ou de receber a penetração, mas de ser aconchegado com a energia da aproximação de quem se ama. Não é uma questão de romantismo, é uma questão de lógica e de amor próprio de cada um. Mas cada um, ao mesmo tempo, ao meu entendimento, escolhe o que mais achar em benefício para sua própria vida. Ok? Ok. Quando se materializa amor,
todas as lâmpadas não vão se iluminar 100%, mas elas vão ter um equilíbrio de se iluminar. O que que é lâmpada? Cada chakra, vamos revisar, cada chakra tem uma lâmpada. Isso é uma forma metafórica. Ou cada chakra é uma luz e é uma usina ao mesmo tempo. Então, todos os chakras, os sete, são reacesos. Se um desses chakras estiver com a luz mais fraca, você já não vai recorrer às potências que estão internas, mas você vai puxar as potências que estão externas a você, que são as energias cósmicas. Ao ponto de, quando essas energias serem filtradas pelos chakras e serem levadas a uma profundidade, num outro estado de êxtase, que vocês chamam de gozo físico, nesse exato momento, para os umbandistas que estão me ouvindo, você começa a reacordar o seu orixá. Eu não estou misturando as coisas não, viu, rapaz? Sim. Porque o orixá, ele é o ânimo que anima a alma. Também. Ele não é só forças da natureza. Ele não é só forças cósmicas. Ele é a protoforma que formata as cognições em termos de luz ou centelha de Deus em energia do psiquismo humano. Isso é orixá. Então, quando você começa a reacordar esses orixás, independente de ser de religiões afros ou da Umbanda, não importa, ou se você não quiser chamar de orixá, pode chamar de centelha de Deus. Todas as lâmpadas que estavam acesas a 40 volts, é watts, como vocês falam aqui? Isso, termo de densidade é o watts mesmo. Isso. Quando vocês acendem, elas começam a acender a 100. Então todas elas se iluminam. Na hora do clímax, do gozo, antes, durante e depois, você tem uma descarga elétrica, para ficar mais simples, para não dizer cósmica, de dentro para fora. E de fora para dentro, muito forte. Este choque de energia que ultrapassa o corpo mental concreto, o corpo astral e o corpo do etérico, preenche os corpos que estão fazendo amor físico pelos meridianos, os dutos de energia, muita luz astral no sistema nervoso central. E assim atinge em cheio o sistema límbico, como todos os processos imunológicos, endócrinos e assim por diante. Isso causa um restabelecimento energético inacreditável, imaginável, ao ponto que depois daquele gozo, nos outros dias, a pessoa quando pensa, não no ato sexual, mas quando sente não só o ato sexual, e quando se emociona durante o dia a dia, ela continua gozando, ela continua em estado de gozo. Muito parecido, de uma forma muito diminuta com Nirvana. Muito diminuta. Você entende onde eu estou tentando chegar, rapaz? Estou entendendo sim, Dona Há Rosa. uma diferença muito grande de quê? De qualificar as coisas. Eu não estou dizendo que a pessoa entra em estado nirvânico. Eu estou dizendo que a pessoa tende ou tem uma frequência, uma centelhinha pequenininha, mas de um estado nirvânico, porque os pensamentos dela ficam mais assossegados, porque o emocional está equilibrado. O emocional dela fica mais harmônico, porque os sentimentos estão mais seguros de si mesma ou de si mesmo. Os pensamentos ficam mais desnuviados, porque tanto o emocional como o sentimental estão em alinhamento de alegria, de felicidade ou de satisfação, pelas sensações e impressões que tem na própria vida que vive, de sã consciência de quem é. Olha a diferença do que é fazer amor. Verdade. Então, se o psicológico ele é burinado no bom sentido da palavra quando você materializa o amor, com certeza toda a gama hormonal e a inteligência de célula para célula das enzimas e coenzimas vão ser banhadas de luz astral e também de ordens psíquicas para equilíbrio e harmonia, se falar de uma forma mais simples. Lembrando que dentro do núcleo subatômico celular existe uma gama de cordas, como se fossem cordas, que vibram sons.
Então, quando vocês fazem amor, é como se vocês estivessem emanando sons harmoniosos. Não só limpa o seu corpo, como até mesmo limpa todo o ambiente. Prova disso, que eu vou receitar para quem quiser procurar, o livro Sexo e Destino de Chico Xavier fala claramente o que eu estou falando. Pelo Espírito André Luiz, ok? Ok, dona Rosa. Já quem faz sexo é como se fosse metais batendo no outro. Porque, na verdade, o que que acontece? Quando você faz amor, no teu campo vibracional, na tua aura, como vocês falam, e no teu corpo do etérico, ele é formado por frequências vibracionais. Tá ouvindo, Joãozinho? Sim, senhora. Frequências vibracionais dos metais e ametais, e alguns metaloides. Frequência. Eu não estou dizendo que é o metal que está lá. Quando você faz amor, se choca essas frequências. Se elas estão mais ruidosas, é sinônimo que não só o teu ego está sendo, vamos dizer, burinado, mas todos os teus instintos animalizados. Se faz, vamos dizer, sons harmônicos, isso se ouve mais no plano astral, por mais que tenha alguns maquinários já em alguns países da Europa que já podem detectar isso. Quando fazem amor, os sons são mais harmônicos. Isso significa o quê? Que a profundidade do estar ali, fazendo amor, de doar-se ali, é muito mais gratificante e harmônica de que quando você faz sexo. Que é algo impositor, ou quando não, submisso a um capricho apenas físico do seu parceiro ou parceira. Continua. Isso faz muito sentido. E nessa questão que existe essa harmonização, isso, como você bem disse, vai limpar não só você, como também o ambiente à sua volta. Isso, ou Sim, até seja. mesmo o ambiente, porque. É como se você emanasse, exalasse sons, e esses sons, eles têm cor. E essas cores têm uma frequência alta. Você eleva até o seu tônus vibracional. Por isso que fazer amor é qualidade, fazer sexo é quantidade. Fazer amor é tocar em pontos. Fazer sexo é se sentir rasgada ou ir até o fundo. Acho que você me entendeu, né? Perfeitamente. Eu procuro pegar um pouco leve, porque eu sei que isso pode até crianças ouvir, mas. Não tem problema. Aqui é a forma de tentar abrir os Para olhos mim de não tem muita problema gente. algum, mas eu entendo. É como vocês dizem aqui na Terra, tem que ser no salto. Verdade. À Mas vontade, querido. olhando mais à frente um pouco, a partir do momento que a pessoa faz amor, ela está com o campo áurico dela ressonando essa sinfonia, isso vai melhorar não só a qualidade de vida dela, sexual, mas também se ela é médium, mas também a expressão de Se vida ela é dela, médium, carnal. isso vai trabalhar profundamente a sensibilidade desse ser. Fazer amor. Fazer amor, amor, abre aspas e fecha aspas. Não quantidade, qualidade, é um dos mecanismos que abre o chakra frontal. Desentope os ouvidos para os médios que são clarividentes e não conseguem ouvir nada ainda, porque são embrutecidos. Fazer amor. Agora, Entendo. fazer sexo entope tudo. Fazer amor de verdade não deixa de ser um mecanismo até mesmo para desobsediar alguém. Porque aquela frequência é tão alta que os obsessores se distanciam. Agora, se você fazer sexo, eles são os primeiros a participar daquela lambança. Do lambuzo, não é assim? Verdade. Se você entender que fazer sexo apenas. É uma queixa e uma ladainha chorosa, em metáfora, e que fazer amor é um canto lírico e uma oração sagrada e divina, já se percebe muito bem a diferença.
perante o sagrado, tanto feminino como masculino dos seres. Perfeito. Acho que essa colocação elimina qualquer tipo de dúvidas quanto a isso. Lembrando, meu amigo, que eu estou com sua rainha, Maria Padilha das Almas, hoje com a visita maravilhosa de Pombagira Sete Figueiras e Pombagira Sete Catacumba. É bom sempre frisar isso. Sim. Pelo menos nesse médico e nos outros, creio que acontece isso, mas nós gostamos de falar que o que está saindo aqui não é de Edson, por mais que tenha muita coisa do psiquismo dele, e não é apenas de Rosa. É um trabalho de equipe. Entendo. Ok, meu caro? Ok, dona Rosa. Elas sabem o quanto eu sou agradecido ao trabalho delas e ao seu também. Muito obrigado. Agora vamos adentrar um pouco mais essa questão. Doenças psicológicas que são muito comuns hoje aqui e muitas delas causam um distúrbio sexual. As maiorias das doenças psicológicas com distúrbios sexuais ou com fundo sexual é um processo de auto-obsessão. Se nós olharmos com olhar clínico, em termos holístico e metafísico, nós vamos ver que os dutos de energia meridianos e alguns chakras secundários estão totalmente desconexos, perdão, de sua função. Vez de ser fluxo, estão em refluxo. Lembra que eu falei sobre isso? Lembro. Quando acontece esse refluxo energético do corpo, uma vampirização e uma não troca ou não circulação correta de energia, quem paga o pato é a inteligência celular pelas transmissões psiônicas entre as sinapses, que não está só no cérebro, mas que corre na circulação sanguínea e também formatam o que é salutar em todos os órgãos e principalmente nas secreções que vocês chamam de eletroquímica, hormônios. Entendo. Continue. Então, essa questão eu posso entender que ela se dá por uma questão apenas energética e não biológica? Eu acho que Eu isso acabei de varia, né? dizer que se dá em questão biológica e energética. Todos os processos biológicos de conturbação têm um fundo, não muito fundo, mas raso, totalmente psicológico e ao mesmo tempo energético. Vocês são seres psíquicos. Entendi. Mas, por exemplo, a base inicial não seria a biológica, seria uma emocional, seria uma vivência, seria essa. Mesmo que você reencarne com processo comprovado, já como vocês falam aqui, com probleminha físico, a base sempre vai ser para quem acredita na espiritualidade espiritual e energética, que pode ser trabalhada, mesmo que você já nasça com alguns problemas hormonais, em certas glândulas ou coisas assim. Você pode fazer um trabalho espiritual, energético, terapêutico, e dá um efeito profundo e resultados bem satisfatórios. Sim, eu não duvido disso. Mas a questão é como realizaria a implantação desse tipo de trabalho para uma família que não aceita e não conhece ou não tem conhecimento da espiritualidade, se baseia apenas na alopatia para fazer esse tipo de tratamento? Florais, homeopatia, ortomolecular, fluidoterapia, reiki, oração, meditação, pranayama, respiração, exercícios que envolvem muito alongamento e que provê ao cérebro maior oxigenação pela hemoglobina. Estou dando várias formas. Sim. Isso remedia, mas perante a medicina não só do Cristo, mas crística, a reforma íntima com a educação familiar, não só sexual, mas perante o convívio moral, ético e de conduta de um espírito encarnado, não deixa de ser um dos melhores recipientes que vão estar abertos para as curas que a vida material provê, tires de cura espiritual que possam
possam ser imantados nesse ser. Para falar mais simples, você pode trabalhar com a tua frequência. Eu falei de várias formas, até aqueles que não acreditam em frequência. Verdade. Então, não é ser bom e assim se manter, e não é ser ruim e assim fugir. É ser você. Para aqueles que não acreditam na espiritualidade, mas creem na força do pensamento, é as mesmas leis. Se você é uma pessoa odiosa, se você é uma pessoa negativa, o próprio organismo vai corresponder a essa negatividade, se fechando para as curas tanto alopáticas como homeopáticas. Tanto para as curas envolvendo uma quimioterapia ou uma fluidoterapia. Ok? Ok. Fique à vontade. Entendo. Então, as oportunidades e possibilidades estão abertas independente da fé. Basta seria uma questão de procura e aceitação. Eu vou Autoaceitação, dar na uma verdade. receitinha, sim. Eu vou dar uma receitinha para os casais que estão em deprê. O marido que tem problema cardiovascular, para a esposa que quer emagrecer, que está com celulite. Tem que pegar na vaidade, né? É sempre um bom Se incomoda ponto com fraco a ser estria, porque está caído ali, porque está caído aqui. O marido que está meio ó do Bonacoxó. Tá o T do ó, como diz o outro, né? verdade. Tá ali, xoxo. Não precisa marcar o dia para fazer amor. Mas faça amor durante a semana, tratando a sua mulher não como fêmea, mas como um ser feminino. E sua esposa, trate você, ou você trate seu marido, como um homem. Não só um ser macho, mas que é masculino. Não se subjugando um ao outro e não impondo as suas leis. Mas entenda que aquele ser que está ali é seu menino, é seu gatinho, é seu gato, é seu homem. E se quiser também, até seu macho. Cada um com seu nível de entendimento, né, João? Verdade. E vice-versa. É sua gatinha, sua menina, sua mulher, ou se quiser também sua fêmea. Mas tenha em mente que a graciosidade do sagrado feminino do masculino é a cordialidade e a gentileza. Não esqueçam que a graciosidade do sagrado masculino do feminino é a fortaleza do acolhimento e da compreensão. Quando isso acontece num casal, o enamorar é contínuo. E o vivenciar do marido e mulher não fica monótono, porque sempre vocês vão estar se descobrindo. Em momentos simples, um algo muito além de que um compromisso, de uma aliança entre os dedos. Vai chegar um ponto que vocês podem brigar, podem discutir, podem fazer mãe um para o outro, mas é um namoro tão gostoso, uma paquera tão gostosa, dentro do lar ou fora do lar, que vocês não vão querer transar, vocês vão querer se sentir. Vocês não vão apenas querer fazer sexo para se aliviar. Vocês vão querer fazer amor para se descobrir. Fique à vontade, rapaz. O conselho está lançado. Realmente um ótimo conselho e é bacana também que tudo parece começar também num respeito pelo companheiro ou companheira, não deixar o, digamos assim, a rotina atrapalhar essa relação de forma que torne Não algo. deixar cair a peteca. Não deixar cair a peteca, Aonde verdade. um casal tem como pilar a cama do relacionamento, são sofredores que têm o corpo como mortalha e a cama como caixão. Realmente, um relacionamento se estende muito mais além da cama. Bom, então já falamos das doenças, já falamos do fato positivo de como a relação sexual pode estar vindo a melhorar e desenvolver, sendo feita de forma amorosa, feita com amor. Na forma negativa, nós sabemos os problemas que ela pode gerar. O que mais a senhora gostaria de falar sobre essa questão? A forma negativa de
Atenas, dalmazinha, aí fazer sexo, enquanto o amor traz a brandura da ansiedade, traz a mansuetude na ira, na raiva, traz o equilíbrio e a harmonia nas afobações, nas euforias. Apenas transar para o psiquismo humano, se aliviar, é uma mal e porca massagem física. Mas, ao mesmo tempo, em termos energético, desconexa a pessoa dela mesma, mais do que ela já está, do seu eu. A pessoa começa a ser escrava do desejo do ego. Não uma usina de força apta a captar as virtudes da alma. Para falar de uma forma bem mais simples, você acaba resolvendo-se e resolvendo certos problemas, não só entre o casal, ou contas, ou dívidas, ou brigas, no corpo do outro, profurando o corpo do outro, ou engolindo o corpo do outro. Você me entende, rapaz? Perfeitamente. Isso é uma agressão horrenda entre um casal, porque você começa a valorizar muito mais a forma, o modo e a maneira do que a própria essência. E o respeito é essencial no relacionamento seguro pelo amor, não sendo apenas usufruído vampirescamente pelo labor do penetrar profundamente ou de se alargar toda. Falei a mesma coisa de uma outra forma. Verdade. Eu não vejo que isso é certo ou errado, cada um dentro do seu tempo. Algumas podem dizer, mas Rosa, eu adoro ser pegada assim, ser feita assim. Não, não é isso. Outros vão dizer, ah, Rosa, mas eu gosto assim, assado com minha esposa. Poderia ser até frito, né, rapaz? Ou cru. Não importa, cada um tem sua intimidade. A questão é que a cama, ela não é um adoutrinador de almas. A cama hoje para um casal envolvendo relacionamento sexual está se tornando um caixão, onde vocês enterram os seus problemas e quando deito se abre o caixão e se enfia lá dentro. Verdade. Infelizmente, isso é uma verdade em muitos lares. Então, quando você começa a ter uma percepção realmente de ter uma vida sexual sadia, começa cuidando, se tratando bem, tendo respeito. A gente vê muitas mulheres frustradas por tamanhos de pênis de marido, por pegada de marido, por cheiro de marido, por formas de marido. E ainda fico criando na sua cabeça do marido, que talvez até pode ser um homem bom, um monstro, porque até a voz de vez em quando irrita. Por quê? Porque ela é a sua mortalha. E vice-versa, o marido também. Fica botando defeito na estria, botando defeito porque está um pouco mais mole aqui, mais caída ali. Mas o problema é dele, que é uma mortalha dele mesmo. E uma coisa muito interessante que eu já comentei, e hoje nós estamos evoluindo a nossa conversa a outros rumos, como você já notou, não é? Sim, verdade. Muitas vezes as pessoas passam 10, 15, 20 anos como se diz aquela coisa que passa a mão toda hora? Passa a mão toda hora? Isso, Corrimão quando ou desce uma escada. corrimão? Isso, como um corrimão. Aonde todo mundo já passou a mão, muita gente. Ficou 10 anos, 15 anos, é só as pessoas, se quiserem, eu convido, é um convite, ouvir as outras conversas de João e Rosa, né, João? Sim, senhora. Nós comentamos profundamente sobre isso, ou de uma forma muito sucinta. Tanto homem ou mulher, o corpo está tão acostumado pelo maltrato sexual, por gozadas estupendas, tanto de homem e mulher, né, que isso aí é semi-estrupo, sabia disso? Essas gozadas de hoje. Tanto é, porque se você não tem isso, você começa a maltratar o mundo e começa a se desfazer de si mesmo. É o mesmo sintoma de um Muitas vício. vezes, mas é um vício. Nós vemos muitas vezes, meu amigo,
que algumas mulheres que se acostumaram com tamanhos, com formas, com modos, com maneiras, com cheiros, que nós não temos nada contra. Aproveite, é solteira, vira sua cambalhota. Não é assim que vocês falam aqui? Verdade. E se é um homem, também. Mas ao mesmo tempo, quando nós dizemos virar cambalhota, é ter a educação de não dar com dois pés no peito do outro como uma voadora, mas dar com os dois pés bem firmes no chão, pontuando quem você é, dono dos seus sentimentos, dono das suas emoções e equilibrado nos seus pensamentos. Mas não é isso que acontece. As pessoas viram cambalhota, caem esborrachada no chão, mas antes disso dão com os dois pés nos peitos das outras e dizendo: toma que os pensamentos é teu. Toma que o meu desdeixo é teu. Toma que minha mágoa é tua. E é isso que nós estamos vendo. Aí depois se casam e o corpo já está viciado, e a energia também, que a energia é como um pulso. Eu vou falar metaforicamente, se vicia a uma frequência, ok? Ok. E pode ser o melhor homem do mundo. A criatura vai ver só defeito. Porque não está o quê? Metendo, me perdoem a palavra, viu? Metendo bem na cama. Assim ela pensa. Ou quando não, o homem, a mulher pode ser a mulher mais linda em essência do mundo. Ele vai sempre botar defeito nela. Por quê? Porque ela não está engolindo-o de uma forma submissa que ele gostaria. Verdade. Isto é um passo pequeno à frente e atrás do canibalismo, ao meu ver. Nossa. Dona Rosa, é uma pergunta que eu acho que é até boba, mas conhecendo as pessoas que algumas pessoas, eu acredito que ela vai se tornar útil. A senhora já falou das formas de como buscar um auxílio, de como se tratar quanto a essa questão, mas a primeira reação da pessoa seria a negação. Não, isso não acontece comigo. Eu não estou passando por isso. Isso acontece na vida de outras pessoas e eu não tenho essa necessidade, eu não tenho essa vicissitude na minha vida. Como o primeiro O passo não é tô a. nem aí é a desculpa do culpado. É assim que vocês fazem? Eu não tô nem aí. Eu não tô nem aí, o dane-se. Eu tô fora, não é comigo, é a desculpa do culpado. A pessoa que não tem culpa realmente alguma no relacionamento sexual, nas questões que nós estamos conversando, colocando em pauta, jamais ela vai dizer não tô nem aí. Mesmo que ela não tenha culpa, ela vai parar para ouvir, vai fazer de um todo para ver uma melhora, porque se o problema não é dela e for só do seu parceiro, mas ela ama o seu parceiro e ela faz amor com o seu parceiro, então mesmo sendo só dele, instantaneamente é com ela. E mesmo sendo só dela, instantaneamente é com ele. Agora, quando é só uma fodinha, como está dizendo a Figueira, isso já muda. Um fala pro outro: dane-se, o problema é teu, vai te virar. Porque Mas lá no fundo, no fundo, existe um estado de culpa. Porque quando se entrega para sua mulher, vê que a performance talvez é só física, mas ele nem está ali, está pensando em outras situações. Ou quando não, se entrega para o seu marido e a performance não só física, o desempenho não só físico, está ali sendo regado por pensamentos também, tão qual a um homem que é frustrado por insensibilidade de si mesmo, por falta de conhecimento de si próprio ou própria. Respondi? perfeitamente. Entrando um pouco mais nessa questão, agora dentro das linhas que seguem a Umbanda, o Espiritismo, Sim. aquela linha de trabalho que diz: cuidado com a energia sexual, não mexa com ela, não trabalhe isso, se afaste, finja que isso não existe. Quantos distúrbios e quantos problemas digamos assim, a falta de responsabilidade, a busca, o não conhecimento pode estar gerando?
para pessoas que trabalham com a Só mediunidade, por pode exemplo? abolir o sexo quem tem em si uma disciplina doutrinária, filosófica, socio-imperativa perante os seus eus internos, para, no mínimo, se compreender com totalidade. Mesmo que demore 30, 40 anos, que seja um ensaio ante o anseio de procura de uma pessoa que não queira mais fazer sexo ou fazer amor, mas ela necessita ter um convívio muito profundo consigo mesmo e um vivenciar tão qual profundo com as pessoas que estão à sua lei. Este eu acredito que não precisa fazer amor. Fora disso, é uma pessoa que está sendo guiada pelo ego para se aparecer. Bem colocado. E os distúrbios que pode causar a O não próprio prática? budismo, brahmanismo, hinduísmo, shintoísmo, taoísmo fala disso claramente. Estou falando de filorreligiões antiguíssimas Sim. ao espiritismo espírita, que não é uma Correto. crítica minha, é uma colocação, que já falam isso claramente, a mesma coisa. Você não quer fazer amor, você não quer fazer sexo, você pode se libertar, como alguns dizem disso. Porque fazer amor é uma questão mental. Fazer apenas sexo é uma questão física. Se fazer amor é uma questão mental, você pode se colocar no padrão mental que você já está fazendo amor consigo mesmo toda hora. Mas para isso necessita de ensaios, de anos, e trabalhando seus anseios perante esses anos também. Nisso eu concordo totalmente. Agora, fora disso, pode ser dogmas filorreligiosos, paradigmas filodoutrinários, sofismas de egos inflados por seitas e por conceitos. E pessoas vaidosas, orgulhosas e egoístas também que querem se aparecer. Entendo. Agora, quanto à questão de uma pessoa. Sexo, o amor, com amor, não é uma maldição. É uma virtude humana. As flores fazem sexo consigo mesma quando elas se regam, perdão, se irrigam com as energias do sol. Agora elas fazem amor quando o pólen de uma vai para a outra, sendo levada pelo vento ou pela brisa, ou quando a camisinha de Vênus, um passarinho ou uma abelha vai lá e faz esse trabalho. Eu não estou sendo delicada, não. Eu estou só dando formas figurativas para as pessoas entender que perante Deus, o ser humano que faz amor e o ser humano que ainda utiliza do sexo com amor são como flores, como uma rosa. Você me entende, rapaz? Entendo. É algo divino e sagrado. Qual maldade tem nisso? Nenhuma. A maldade de quem vê, não daquilo que já está tão perfeito porque apenas é. Dona Rosa. Nós podemos passar um pouquinho de uma hora? Podemos sim, Lhe não tem agradeço. problema algum. Para uma pessoa, independente da religião, independente do que ela acredite, que ela está sexualmente, digamos assim, vibrando aquele tilintar de metais, durante a existência dela, ela dorme e ela entra em desdobramento. O que que Sim. costuma acontecer? Se ela pode entrar um pouco nesse mérito? O tilintar desses mentais, um espírito chamado Joana de Ângeles, pelo médico conhecido aqui do Brasil, já comentou algo. É Divaldo Franco, se não me engano, da criatura. Então, meu amigo, quando esse tilintar, que eu falei de uma forma metafórica, mas não com falta de verdades ou verdade, nada mais é do que a lei de sintonia. Sim. Você vai buscar, perdão, seus afins. Ou seus afins vêm até você. A sintonia tem som, tem odor e tem cor. E tem geometria sagrada. Sim. Então, Qualquer pessoa tem este emanar, que eu acabei de falar agora. E outras coisitas más.
Então, quando você sai do corpo e não sacia-se, mas apenas alivia-se, com certeza você vai procurar quem lhe sacie, os seus afins, pela lei de sintonia. E essa vida no pranastral, com lembrança ou não, nos redutos, nas casas de prostituição que existem, nos reinos de sexo que existem, você lembrando ou não, você já volta para o corpo olhando para o outro no lado com desdém. Até se arrepende de ter dado uma zinha uma noite anterior, que é o que mais acontece. Em vez de tratar a mulher bem, o marido bem, já muda totalmente o gênio, parece que já fica mal-humorado o resto da semana. Parece que fazer amor é uma obrigação, não é, João? Não é apenas uma troca e uma permuta de amor. Fazer amor nunca será uma obrigação. Agora, quem apenas faz sexo sabe muito bem o quanto se tem por si mesmo obrigado àquele ato, perdão, de carnificina. Que o instrumento afiado muitas vezes é o pênis. E que a mortalha muitas vezes é a vagina. Ou outras coisas, né? Entendo. E para quem não se atina a isso, existem pessoas com dificuldades aqui, como existem pessoas desencarnadas com dificuldades lá também. Se é que eu posso colocar Também dessa que forma para. desencarnaram com essas mesmas frustrações e perturbações. Existem vários graus e subgraus de autotortura por falta de autoconhecimento de si mesmo. Fazer amor através do ato sexual, que tem várias formas de fazer amor. A poesia é fazer amor. Uma tela num quadro é fazer amor. Um crochê é fazer amor. Dançar é fazer amor. Cantar é fazer amor. Jogar um futebol com os amigos, onde todo mundo está gozando daquele momento, é materializar amor, sabia disso? Sim. Amigas que conversam da sua infância, para quem é mulher sabe bem disso. Num encontro de pijamas, entre amigas de infância, já adultas, olha que ato lindo, gracioso de fazer amor perante seres sagrados. Então, fazer amor não é só dar uma asinha. Então, tem muitos seres frustrados porque não fizeram amor nem consigo mesmo, e nem muito menos com outra pessoa. E isso não tem o um fundo totalmente sexo-penetração, mas tem o um sexo, fazer amor, materializar amor, como um homem de bem, como uma mulher de bem, num convívio sadio. Verdade. Gozar a vida é desfrutar a si mesmo. Gozar apenas com o outro toda a vida é desfazer de si próprio. É simples assim. Entendo. E agora, para uma pessoa que tem esse distúrbio e está buscando se recuperar, se melhorar, se conhecer para tentar se resolver, Eu acabei de falar algumas formas também. sim. Muitas das vezes, a arte, nas suas diversas nuances, que você pode direcionar o teu tesão pela forma, pelo modo, pela maneira, direciona o teu tesão numa tela, vai pintar. Os teus impulsos em escrever uma poesia, talvez até um livro saia, viu? O ser humano é tão rico. Pena que se tem muito mendigo, no sentido de miserável, não de pobre. Vai dançar, vai paquerar-se numa dança sozinho, ver como o seu corpo se move, como você tá todo duro, tá todo chumbado, sua junta cheia de memórias, de mágoa, suas pernas cheias de dor, de tristeza, de autoafirmação, de não sair do lugar. Seu pescoço duro, porque é uma pessoa que não sabe olhar para o lado, nem com respeito a si mesmo e nem com gratidão aos seus semelhantes. Estou falando de inteligência física, viu? Do corpo físico. E assim vai dançar, vai não amolecer como um fraco, nem amolecer como uma fraca, mas se rejuvenescer e limpar-se dessa ferrugem que você se botou por dentro. Sua anciã com 30 anos, 40 anos.
seu ancião com 30 e 40 anos. Porque velho, caquético e caquética, são muitos que estão ouvindo, infelizmente, que perderam o seu ideal na própria vida. Porque eu conheço muita gente carnada com quase 100 anos que são adolescentes, que desfrutam o seu gozo de viver a vida, cientes que a vida depende deles. Não eles apenas são escravos do dia a dia, conforme o autodesleixo alheio, a insaciez alheia, as viciações alheias e a fraqueza por falta de amor próprio de si mesmo. Por hoje está bom. Ah, que pena. Muito obrigada, garoto. Obrigada, senhora, dona Rosa. Mande um abraço e dê uma rosa linda para sua esposa, viu? Pode deixar. E esse convite é para todos os camaradas que estão me ouvindo. E mulheres, a rosa de uma mulher oferecida por um homem não precisa ser um cravo, mas um abraço com carinho. Nós sabemos o truque. Um bom dia, meu amigo. É uma satisfação, como sempre. Para a senhora também, para mim também. Até a nossa próxima Nós encontro, podemos dona fazer mais seguido essa semana, viu? Pode deixar gravado o que eu estou falando, não tem problema. Nós podemos fazer mais seguido essa semana. Rosa. Por mim, Ok? ótimo. Por mim, tudo bem. Até a próxima. Até a próxima, dona Rosa.